Marca, Marquinho! Não esquece de marcar, Marquinho!
Acelera, acelera, pressão. Baixa, Yuri. Não, aqui. Isso, agora acelera. Vem cá! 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 Vem cá!
Thank you.
Tira primeiro, hein? Tira primeiro, hein? Faz a falta! Agora! Ei, Cadu! Um, dois!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vai, vai!